Não tem como você andar para frente se você não perdoar quem errou com você ontem. Não tem como você viver coisas novas se você não tirou da sua mente aquilo que você já sofreu. Quantas coisas eu perdi ao longo do caminho, mas quantas coisas eu tenho ganho andando nesse caminho. Prosseguir para o alvo é dizer: eu deixo as coisas que me machucaram lá atrás, eu deixo aquilo que feriu os meus pés lá atrás, eu deixo tudo aquilo que interrompeu lá atrás, porque hoje eu tenho uma identidade do meu Senhor Jesus Cristo.